Moradores do bairro Vila Nova, cansados de esperar pelo poder público para realizar a limpeza da caixa d'água, resolveram fazer por conta própria. É, chega a tal os cascão, senhor. É um sujo que tá. Imagens enviadas à nossa equipe de reportagem, é possível ver a sujeira que se encontrava a caixa.